O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Na tarde desta quinta-feira, 17 de agosto, dois caminhões se envolveram em um grave acidente na BR-116, quilômetro 354, em Tapes. Conforme informações da Polícia Rodoviária Federal, uma colisão lateral entre os veículos deixou um dos motoristas ferido. O acidente ocorreu no sentido Porto Alegre-Pelotas. O motorista ferido foi atendido no local pelo SAMU e o estado de saúde da vítima não foi divulgado. O trânsito foi bloqueado parcialmente no local, mas já foi liberado.